É interessante o que a gente faz no Opportunity hoje, que é trabalhar pela racionalidade, e eu vi que precisava de equipe, precisava de mais gente estudando, e procurei gente sábia, criativa e com muita garra, mas com muita cabeça. Não somente bons alunos, mas aqueles que pensam fora da caixa e que pensam fora da caixa. Não é loucura, não. É pensar fora da caixa com a cabeça, sem fugir de que uma ação vale o fluxo de dividendos descontado pela taxa de juros. Não mais, não menos. É isso que a gente busca. O método, você vê depois. Diz que tem um sábio do Talmud, que é o estudo da Bíblia dos judeus, o grande sábio Hillel, que dizia: o que é que você tem que saber? Ame ao próximo como a ti mesmo. Isso é o final. Agora vai estudar. Então, nós temos que estudar. E nós estudamos e pensamos o dia inteiro. Tem um personagem de Chicanísio que falava: ele só pensa naquilo. E nós só pensamos naquilo. Só pensamos no mercado, só pensamos no valor, só pensamos no futuro da economia, no setor mais interessante, na empresa mais interessante.